Irmã Emanuel nos contou que um dia perguntou a Witzka se a Virgem Maria tinha lhe dado alguma mensagem particular sobre a Santa Comunhão. E disse que imediatamente a vidente respondeu: Sim, ela disse. Queridos filhos, quando receberem Jesus em vossos corações através da Santa Comunhão e voltarem ao vosso lugar, não olhem para os demais. Não julguem aos sacerdotes. Queridos filhos, fiquem de joelhos pelo menos 10 minutos e então falem com meu filho que está em vosso coração. Irmã Emanuel disse que ao escutar essas palavras, uma alegria imensa invadiu seu coração. Porém, uma pergunta surgiu em sua cabeça rapidamente e disse: Witzka, somente 10 minutos? Tem certeza que a Virgem Maria disse 10 minutos? E Witzka respondeu: Não, ela não disse 10 minutos. Ela disse pelo menos 10 minutos, como no mínimo 10 minutos. E ela também nos disse: Esse é o momento mais sagrado de vossas vidas, queridos filhos, quando meu filho Jesus vem a vossos corações. Acolham-o, deixem-o entrar, dediquem tempo para Jesus. Agora sim, a resposta era clara, disse irmã Emanuel. Agora posso falar aos demais que Jesus está conosco depois da Eucaristia, no mínimo 10 minutos. E não são palavras minhas, foi a Virgem Maria quem disse. Na paróquia de Medjugorje, o programa da tarde contém esses 10 minutos de orações pedidos por Nossa Senhora. Diariamente, quando termina a missa, todos os presentes rezam 7 Ave-Marias, 7 Pai-Nossos e 7 Glórias. E essas orações são conhecidas mundialmente como o Terço da Paz.